desse momento, dessa imitação infeliz que ele fez. Por favor, Paulinho. Eu Chão, queria que você falta. botasse no ar essa, eu imitando fora de ar. Você vai para casa, quando você tiver lá. Falta de ar, você vai pro hospital. Imitou ou não imitou? Né? A gente está num mundo em que as imagens elas circulam, né? Não tem como você dizer que não fez uma coisa, sendo que tem imagem, tem vídeo, né? Então, Padir, queria que você comentasse um pouco sobre isso também, né? Justamente dessa postura, né? Do candidato à presidência, à reeleição, quer dizer. Dizendo que não fez, que não foi imitação, e outras coisas, né, que ele falou durante a entrevista com os jornalistas ali do JN, e negando, falando que não fez ou que não falou. Queria que vocês comentassem um pouquinho sobre isso. Sabe o que eu acho mais incrível? Que assim, no, a gente está nesse mundo de tantas telas, em que todo mundo é filmado em algum momento, todo mundo tem uma filmadora ao alcance da mão hoje, né? Então qualquer um pode fazer. A gente pensa em fatos, por exemplo, nada a ver com a entrevista de ontem, mas a gente estava falando outro dia de Daniela Pérez, né? Se fosse hoje, aquela cena do posto em que Daniela Pérez para com o Guilherme de Pá, aquilo teria sido filmado de alguma forma, né? A gente Com está num mundo certeza. em que nenhuma cena escapa. Só que a cena a que ele se refere que não existiu é uma cena produzida por ele, inclusive. É Sim, uma sim, live, sim. né? Não é uma coisa em que ele foi flagrado fazendo debochando das pessoas com falta de ar. E por que que esse assunto hoje está circulando com força? Primeiro por essa negativa em confronto com as imagens de um vídeo que não é o Marcelo Adnet imitando ele, é ele mesmo que está ali. Segundo, porque todo mundo tem alguém, perdeu alguém na Sim. pandemia, ou mais, a maioria das pessoas conhece muito mais que uma pessoa, né? Tem familiares, tem amigos. Então, isso retoma para a memória das pessoas o que foram aqueles dias e como alguém poderia debochar dessa forma, inclusive com esse agravante de ser o chefe da nação e o responsável por apoiar e ter empatia e ajudar e fazer alguma coisa e estar ali debochando. Eu achei impressionante hoje como as pessoas ficaram. A torcida bolsonarista criticou o deboche do Bonner com ele. O Bonner só ouviu dele uma acusação de fake news e sorriu, né? E, no entanto, ele está aí debochando de Da pessoas que gente estavam. o tempo inteiro, o É, tempo e todo. de pessoas que estavam morrendo, né? Porque para você chegar num nível de falta de ar e Sim. ir para o hospital, que esse é o texto dele ali, você já está numa situação bem ruim. Então, não há nem o que dizer sobre isso. E ali tem outras informações, né? O próprio Bonner, quando fala, não, o senhor xingou o ministro do STF, ele disse, não, não xinguei. Hoje também, hoje não, ontem, já logo depois da entrevista, circularam vídeos, tem uma manifestação ali na Paulista, em que ele fala mais do que canalha, né? O Bonner citou canalha, mas ali no palanque da Paulista Ele ele faz falou, realmente um sim. xingamento. Então, não é possível que ou a pessoa acha que quem vê o Jornal Nacional não vai ver a repercussão disso em redes sociais, eu não sei. Mas, de qualquer forma, isso reaviva algumas falhas muito graves desse senhor e uma evidência de que ele disse o que ele disse que não disse, de que ele fez o que ele disse que não fez. Então, a gente tem aí um caso emblemático de alguém que mente, né? Eu acho que o verbo é esse, não tem muito Sim. o que dourar a pílula, não é que ele se enganou, não é que teve ali uma checagem de fatos. Acho que a checagem de fatos da edição foi muito competente também no JN, porque conseguia ir desmentindo. E os apresentadores, além da competência de não perderem a paciência, não se permitirem provocar para perderem a compostura ali, eles conseguiram, de alguma forma, dizer o que ele tentava dizer que o outro disse, né? Porque ele embaralha Sim. muito essa ideia. Então, quando ele diz, não, olha aí, você já está se desmentindo, eu não debochei de ninguém com falta de ar. Aí ela diz, não, aí ela repete, só que ela sai do meio da frase, ele fala, olha aí, agora você já disse que não disse. E aí, na terceira, quando ele fala isso duas vezes, o Bonner corrige e diz,
Não, ela não desmentiu isso. Ela está realmente afirmando e o senhor fez um deboche tal e tal. Então, essa checagem em tempo real tem que ter uma adrenalina muito alta e uma paciência e uma tolerância muito atenta para não cair nesse tipo de cilada, nem das informações falsas, nem de uma provocação que ele está ali tentando fazer para tirar as pessoas do sério. É muito difícil, né? Eu acho que saindo do ar, eles, enfim, merecem uma massagem de shiatsu, alguma coisa Nossa. assim. É muito tenso, entendeu? Sem dúvida. E Larissa, o que que você acha a respeito disso, assim, Eu dessa. acho que ele não sobreviveria a uma entrevista com o VAR, né? Se você botasse os vídeos ali logo que ele fala, ele não sobreviveria 5 minutos tentando falar, porque é uma constante tentativa de, eu não xinguei ministros, eu xinguei um ministro, como se isso fizesse uma grande diferença, falar que, não, eu disse que as pessoas viram jacaré, mas era uma figura de linguagem. Como assim, figuras de linguagem, né? Você vai brincar com isso? Exato. Então, assim, é tudo muito frágil, né? Tudo ali, se tivesse um painel interativo igual tem nas transmissões esportivas que mostra o que ele falou há, sei lá, 2 anos atrás, ele não sobreviveria 5 minutos. E tem um momento em que ele fala também, que o Bonner fala assim, o escândalo do MEC, né? Ele fala, que escândalo, Bonner, que escândalo. Aí o Bonner, numa tentativa assim, aí foi completamente desmoralizante, porque ele fala assim, bom, se para o senhor isso não é escândalo, um pastor que vai lá e oferece barras de ouro e tal, né? O que fala em nome do presidente, ok, né? Porque chega uma hora que você fala, não vou desistir com a visão, não vou discutir com a visão desse cara, né? Tudo é Sim. muito assim, a minha visão de mundo. Então é complicado mesmo, mas eu achei bom e, enfim, que bom que ele foi também, né? Porque faz É 4 anos, como eu isso. disse, que a gente não vê ele ser confrontado, né? Sem dúvida nenhuma. Que bom que foi. Desculpa, Lari, Ele fechou. venceu, não, ele venceu uma eleição sem ser confrontado, né? Basicamente foi isso, né? Se evitou a todo momento o conflito. É quase incrível que ele tenha aceitado essa entrevista no JN, assim, e não tenha sumido no meio da entrevista ou se recusado, como ele, né? Enfim. Exatamente. E tem uma, desculpa, uma outra situação também que eu percebi, que todas as vezes que ele tentava, né, ali rebater o que era colocado, rebater o que era colocado pelo Boni e pela Renata, em vários momentos ele começava num discurso e ele não conseguia terminar. Então ficava aquilo assim, mas então, estou seguindo a lei, no caso do Ibama, por exemplo, né? Estou Nossa, é uma seguindo confusão. a lei da ISO, e aí eles, o Bonner e a Renata iam, né, sendo mais incisivos, e aí ele repetia: então, estou seguindo a lei é isso. Aí ficava aquela coisa assim, muito também constrangedora, e mostrando que, apesar de não levantar o tom, não gritar, não sair dali, ele patinava ali nas suas próprias declarações, né? Então, isso daí mostra também uma certa um certo despreparo ali para poder levar adiante o pensamento dele, já que ele está querendo, né, dizer realmente que ele está seguindo a lei, por isso, por isso, por isso. Então, dá mais, né, dá mais base ali, dá mais elementos para poder concluir aquele pensamento, e ele não concluía.